Olá pessoal, estou com essa caixinha pessoal. No canal não tem eu arrumando nenhuma caixinha dessa, né? O canal ele é voltado a conserto de qualquer tipo de aparelhos e mais incentivar quem está iniciando ou até mesmo, né, iniciante desenrolar algum problema aí. E nessa caixinha aqui, o que eu vou fazer aqui, eu quero ajudar até mesmo as pessoas que são usuários. Se você está com dúvida, leva para um técnico. Porém, se você tem aí um mínimo de conhecimento, você vai conseguir arrumar uma caixinha dessa através desse vídeo, tá? Então vamos lá. O cliente falou que ela já está morta. Eu vou apertar aqui no botão aqui de liga e desliga, aí, ó. Não deu sinal nenhum. E dizendo ele que ela está fazendo um barulho. Então já estou com o cabo aqui USB. Vou encaixar aqui, ó. Vamos ver o que é que ela vai fazer. Realmente ela está dando um sinal que está carregando, é. Se você ver, olha, tá vendo? Tá aceso aí. Vou ligar. Ela começa a dar um sinal azul que a caixa está recebendo o comando de standby para liga e desliga. Mas porém ela está com um barulho meio esquisito. Então eu vou desligar aqui, tá? E vamos abrir ela. Para abrir ela você tem que descolar aqui. Que você tem que achar aqui esse parafuso que está aqui. Que é chato que os parafusos ficam meio escondidos, né? Se você saísse já direto onde tá os parafusos, seria bem mais prático. Aqui, ó, achei um. Um pouquinho travado aqui, né? Só alavancar um pouquinho. Pessoal, tem alguns casos que quando não tá ligando, tá? Pode ser um problema aqui. Mas essa aqui ela tá ligando, né? Só não tá ligando só na bateria, tá? Aí quando você pluga no carregador, liga. Se tiver acontecendo de não tiver ligando nada, tá, pessoal? Vou só fazer uma simulação aqui como se ela não tivesse ligando. Fazer uma simulação aqui como se ela tivesse morta de tudo. Esse botão aqui, pessoal, dá muito defeito, tá? Então, tanto faz já tá ligando como não tá ligando, esse teste aqui serve. Não precisa nem mexer no botão. Eu vou aqui, ó, e, e fecho o mau contato aqui, ó. Tá vendo como ela dá sinal de ligar? Então, se o botão tiver com problema, você já descobre por aí, tá? Então, pessoal, o primeiro passo aqui é testar a bateria. Como ela não tá ligando na bateria, né? Eu creio que o defeito aqui vai ser só na bateria. Se você tiver uma fonte
de 3.7, tem gente que vai tacar 5 até, mas não faz isso não, pode queimar a placa, comprometer aqui o CI de áudio, o processador de áudio, tá? Faz isso não. Agora se tiver uma fonte de até 3,7, até 4 volts, eu recomendo. Você pode estar alimentando aqui, menos e mais, para ver se ela vai estabilizar. Eu já podia fazer isso, mas eu sei que muita gente vai ver esse vídeo aqui e não vai ter fonte de bancada, tá? Então, a única coisa que eu posso ainda fazer aqui é testar a voltagem da bateria. Se você não tem um multímetro, vê se você consegue adquirir um multímetro aí, tá? Aqui, ó. Vou encostar aqui, ó. Vamos ver a voltagem. É meio ruim de medir, mas vai dar certo. É para ver se resolve a questão dessa bateria. Posso estar dando um choque nela, tá? Com carregador de celular, você pode estar dando choque, tá? Se você tiver uma fonte de bancada, você faz com a fonte de bancada. Como é 3.7, você pode estar dando um choque aí acima de 5 volts. Eu vou usar um carregador desse, eu cortei aqui um cabo, aqui, ó, o cabo está encaixado. Cabinho jogado aqui e vai servir aí. A minha está dando esse choque, né? Então eu posso ver o vermelho lá já, né? Segura aí. Você pode estar segurando uns 30 segundos aí. Segura aí uns 30 segundos. Escala aqui. Parece que o MOSFET fica lá na placa, né? Que faz o controle da carga. Pronto, pessoal. Tem mais o que discutir mais não. Tá? Então essa bateria aqui. Como eu falei que ia fazer um vídeo bem explicado. Para ajudar a pessoa mais de pouco conhecimento que tem, né? Meu intuito é esse. Tem um rádio aí, pessoal, que só usa só uma bateriazinha dessa. Esse rádio, esse vídeo é antigo, mas tem bastante visualização. Vou deixar no link, tá? Tem algumas pessoas agradecendo lá, né? Que um simples sintoma, né? Uma bateria causando, ó. Tá bom? Vai ficar a descrição no link aí. Aqui, pessoal, eu tô com outra bateria aqui, ó. Tirei a bateria do notebook. Medir a voltagem dela aqui. A voltagem dela tá baixa. 1.3. Tá ela para recarregar, né? Aqui, pessoal. Tô com uma aqui que eu tirei até para ir recarregando. Ela tem que alcançar aí os 3.7, tá? Se eu zerar aqui, ela tá dando 3.2. Então, para ela pegar, ficar bem estabilizada, ela tem que estar os 3.7. O defeito sendo só a bateria,
Você pode até dar um choque aí com uma fonte, sem ser essa fonte aqui. A partir do choque que você dá, uma voltagem acima de 5, 6 volts, até 10, né? Dá só umas triscadas aí. Ela já, você já põe para recarregar na própria placa e ela vai receber a carga normal. Bom, pessoal, essa bateria já recebeu uma carga suficiente. Vamos soldar o fio agora, né? The Bluetooth device is ready to pair. Olha só, pessoal. Olha o negócio funcionando aí, pessoal, ó. Eu vou mudar aqui, ó. De preferência com ele desligado, em vez de dar o sinal de carregando normal. Beleza. Esse CI aqui, ó, ele recebe a carga que vem do carregador, que tá na tomada, tá? E ele é responsável por regular... Deixa eu ver se dá pra ver aqui, pessoal. Tá meio ruim, hein? Ó, ele é responsável por regular a alimentação, a carga que vai para a bateria, tá? Tá aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá escrito aqui, ó. 4.1, tá? Ele regula 4.1 para recarregar a bateria que é de 3.7. Deixa nós conferir. Tá aqui. Aí, ó. 3.7. Ele recebe uma carga a mais para realmente a bateria, né, carregar ao valor suficiente. Eu vou tocar uma música aqui, vou pegar um celular ali, vou ligar um Bluetooth aqui e vamos tacar uma música aqui sem direitos autorais. Então tá aí, pessoal, tá ligado o Bluetooth aqui, tá ligado no celular que eu tô filmando, tá? Interessar aí no aplicativo que tá tocando aí sem sair da música é o YouTube. Pode tocar uma música do YouTube aí, tá? E sem parar a música. Aqui é uma música da biblioteca, né? Sem direitos autorais, vamos dar um play aqui. Então, pessoal, é isso aí. Desligar aqui. Caixinha consertada, tá? Até o próximo vídeo.